Chagas, o homem baleado é Jurandir Custódio Monteiro. Ele tem 53 anos de idade e as informações que nós recebemos aqui do Hospital Regional do Sorriso é que ele continua internado, aguardando avaliações médicas e está estável o estado de saúde dele. Nós vimos ele aí entrando na ambulância com os homens do Corpo de Bombeiros, andando. Ele saiu caminhando, apesar de ter recebido aí 3 disparos de arma de fogo. A Polícia Civil continua investigando, a Polícia Militar também continua no encalço para ver se encontra esse atirador que, junto com outro comparsa, chegaram em uma moto, um desce, o outro atira. A polícia está ainda em busca das informações que nós obtivemos hoje ainda pela manhã, também das polícias a esta, que eles ainda não têm nenhuma pista dos envolvidos nesta tentativa de homicídio. Com imagens de Lucas Torres, Nilson Constante para o Cidade Alerta.